Quer aprender a fazer esse cachepô lindo? Pois eu vou te ensinar. Você vai precisar de uma caixa aí, olha, pode ser de cereal, de aveia, o importante é que seja uma caixa de papelão. O formato você decide. Eu resolvi dar esse formato aí, olha. Fiz do mesmo jeito dos dois lados. E depois que você riscar como você quer o desenho dele, é só recortar. Para recortar, você pode usar, olha, um estilete ou até mesmo uma tesoura. Corta super tranquilo. A parte aí da tampa, olha, recorte também. Com esse pedaço que você recortou, corte na parte de baixo para reforçar e deixar ele mais firme. Use cola branca para colar e depois ainda utilize fita crepe, olha. Prontinho. Agora você vai usar uma base para artesanato branca ou uma tinta branca, apenas para suavizar aí a cor da caixa. Você pode usar um rolinho ou um pincel ou até uma esponjinha de lavar louça para pintar todinho aí por fora. Depois disso, eu usei, olha, papel de seda. Sabe aqueles papéis que vem dentro de caixa de sapato ou que você compra para fazer pipa? É ele mesmo. Pegue um pedaço que cubra toda a caixa e amasse bem para se formar texturas. Quanto mais você amassar, mais texturas se formarão. E aí é só colar na caixa, olha. Com cola branca mesmo. Pegue a cola, coloque por cima e vá batendo assim com a sua mão para que se forme mais texturas. E aí é só ir colando em volta da caixa todinho. Até aí, difícil? Isso dá para você fazer em latas, dá para fazer em caixas de MDF, em plástico. Fica bem legal, gente. Ó, na parte de baixo é só ir terminando de forrar. Não tem dificuldade. Depois de bem seco, você vai tirar o excesso e para isso você pode usar uma lixa aí de unha que sai todinho. Agora nós vamos usar, olha, guardanapo de papel. Quem manda para mim é artesdaisa.com.br. Lembre-se que o guardanapo tem três películas. Você tem que tirar as duas de trás e usar apenas a da frente. Você pode recortar a imagem ou fazer uma colagem do guardanapo total, como eu vou fazer. Para fazer a colagem, use cola gel para decupagem. Eu estou usando a da Fulcolo. Distribuo bem a cola, coloco aí, olha, o guardanapo conforme eu quero que ele fique aí na caixa. Coloco um plástico por cima e com aquelas películas que eu tirei, eu vou apertando. Quando você coloca o plástico, você pode colocar força, que não vai rasgar o guardanapo. E aí, toda aquela textura que está por baixo do papel de seda vai aparecer sob esse guardanapo, porque o guardanapo é transparente. E aí, é só ir colando em volta dele todinho. Continue passando cola e cole o restante do guardanapo. Então, acham que está ficando bonito? Gente, eu amei o resultado final. Vocês vão gostar também. E aí, de onde você está assistindo o vídeo? Fala para mim! É novo aqui na minha página? Então, curta a página. Comente, compartilhe. Assim, você vai sempre receber notificação do Face toda vez que eu postar um vídeo novo. E olha que tem bastante conteúdo, hein? Olha, você pode tirar esse excesso com uma lixa ou então fazer um acabamento e colocando todo esse guardanapo para dentro da caixa. É só passar a cola e ir colando. Olha aí.
Você pode puxar, olha, com o pincel mesmo. Então, já falou de onde você está vendo? Bom, agora eu vou usar esse papel, que é um papel de parede, que eu tinha um pedaço aqui. Mas você pode usar qualquer outro tipo de papel ou até EVA. Recorte do tamanho que você vê que é a sua caixa e vá colando. Para colar aí por dentro, eu costumo assim enrolar e ir colando de pedaço por pedaço, usando aí essa espátula de teflon, que é da Full Color mesmo, para colar nos cantinhos. O excesso, olha, você pode tirar com uma lixa ou com tesoura. E olha que bonito que já ficou por dentro. Para o acabamento ficar mais bonito, coloco passamanaria por dentro. São detalhes, mas que enriquecem o nosso trabalho, tá? Agora, com a tinta PVA ouro, eu vou fazer, olha, ele sombreado em volta dele todinho. Ah, lembre-se de passar verniz depois de fazer esse sombreamento, tá? Você pode usar o verniz brilhante da Full Color, que ainda vai dar um pouco de mais brilho aí na sua peça. Agora, com essa correntinha aí de pérolas e com cola quente, vamos continuar deixando essa peça bem chique, hein? Olha que luxo! Na parte de baixo, eu colo esses embelezadores, olha, de meia pérolas douradas. O que é que vocês estão achando? Dá para imaginar que isso era uma caixa de cereal que seria jogada no lixo? E para deixar mais linda, eu colo esses pezinhos aí no tom de dourado. O que eu vou colocar dentro? Aí você decide. No meu caso, eu resolvi colocar um arranjo de orquídeas aqui artificiais que eu tinha. Para isso, e para dar uma sustentação, eu coloquei duas espumas aí, olha, dentro. Pode ser isopor ou espuma floral. E coloquei. Agora veja lá, olha, num cantinho especial aí da minha casa, como ficou. E logo a gente volta. Tchau!